Deus, Ele sempre está me dando louvores. Deus quer me ver sorrindo, Deus quer te ver sorrindo, Deus quer te ver cantando. Mas sabe quem bota o maior impedimento em nossas vidas? Não, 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 não é o diabo. É o próprio homem. São aqueles que estão à frente das igrejas, que não faz mais a vontade de Deus. E sim, estão fazendo a sua própria vontade. Mas quando Deus botar a mão neles, meu amigo, Deus é amor, mas Ele também é justiça. E Deus, Ele diz em sua palavra: eu levanto, mas eu também abato. E um dia desses vão chegar. Acredita no fogo santo de Deus, está perdendo tempo, meu amigo. E o fogo arderá continuamente sobre o altar e não se apagará. Ninguém resiste o poder do meu Senhor. Sua unção.